Hoje eu vou te ensinar uma pronunciation tip, ou seja, uma dica de pronúncia. Como ficaria o som do SH em inglês? Na maioria dos casos, né, porque podem existir, obviamente, algumas exceções, mas na maioria dos casos ficaria com o som de sh, né, tanto no começo quanto no final de palavras. Exemplo de palavras no começo: fish, sushi, leash, cash. Agora o som do SH em palavras que começam com esse som, tá? Alguns exemplos são as palavras shine, shield, shovel, shame. Gostou da dica? Então vai lá, curte, comenta, compartilha e claro, né? Segue a nossa página para mais dicas. Bye bye!